Deus, Frank, como eu ia reconhecer você? Patrulheiro idiota. Oh, Frank, eu não reconheci você. Não me reconheceu? Sai atirando sem olhar? Você atira sem nenhum aviso? Será que não tem miolos? Droga. Se eu levar um tiro, não vai ser do seu revólver, miserável. Puxa vida, que droga, que confusão. Agora vou preencher formulários até o mês que vem. Ótimo. Escuta aqui, Frank. Eu sei que não é a hora certa para te pedir, mas eu vou ter que passar por toda aquela lenga-lenga da balística. Ótimo, e tem que passar. E vai ser uma bronca terrível se eu não puder apresentar uma desculpa. Frank, Frank, me faz um favor. Me dá essa prisão. Isso é muito engraçado. Você quer o crédito. Não quer preencher formulários. Toma. Você é um amigo. Ah, sou amigo. Mas diga ao Tolkien que eu dei a você. Estou distribuindo esse material.